Oi meninas, tudo bem com vocês? Beijo! Então, hoje eu vim fazer um vídeo pra vocês mostrando os perfumes que eu tenho, sabe? Que eu mais gosto, assim. Eu queria compartilhar com vocês, mostrar um pouquinho pra vocês. E eu vou começar com esse aqui, que é o Egeu do Boticário, meninas. Ele é muito bom. Quem tem aí conhece que ele é muito bom. Que pena que tela não tem cheiro, né, menina? Senão dava pra vocês sentir. É muito bom esse, tá? Eu também tenho esse aqui que é da Humor. Humor Xodó, da Natura. Ele já é meio um cheiro mais forte, meninas. Ele tem um cheiro bem mais forte, mas quando seca fica gostoso, fica suave, fica muito bom. Vamos pra esse daqui. Esse daqui, gente, eu não sei se é importado. É o Sexy Apau, do Jean Giardino Del Fiore. É esse aqui, meninas. Tem o símbolo da boca. Muito. Esse é forte, mas quando ele seca, fica bom também, meninas. E vou para o segundo da Natura, esse aqui é o Mo. Ah, esse aqui eu já acho muito adocicado, meninas, muito, muito. Eu usei ele muito, assim, sabe, ele vem muito, eu usei, ainda tem, meninas. Ele é muito bom também, mas ele é muito doce. Eu confesso que eu enjoei um pouco do cheiro dele e abandonei. E tenho esse aqui que é da Avon, meninas. Avon também tem uns perfuminhos bons, suave. Esse daqui, quando eu tô mais neutra, eu passo ele. Esse aqui é Morena Flor, Beijo de Frescor. É esse daqui, azulzinho da Avon. Ele é muito bom também, meninas. E que eu tô usando normalmente, que eu tô mais gostando, é esse daqui, do Boticário. Esse Egeu Homo Doce. É esse aqui. Então, meninas, se vocês gostaram do vídeo, um beijão pra vocês. Curte aí, tá? E se inscreva no meu canal aqui embaixo, tá, meninas? Se vocês gostam dos meus vídeos, do que eu tô começando agora. E tchau, tchau, menina. Até a próxima.